Salve rapaziada, Bocão GFM001, iniciando aí mais um vídeo pro canal, né? Esse vídeo de hoje aí, pessoal, vocês vão estar vendo aí um intuito diferente que muitos meus inscritos aí ficam pedindo. Vamos estar mostrando meu dia a dia. E como esses dias aí, por causa da pandemia aí, o trem tá meio parado, não tô andando muito no patinete. Aí eu resolvi fazer um vídeo diferenciado aí. Esse vídeo de hoje. Vou estar mostrando um pouco do meu dia a dia igual na fazenda, né? Do meu velho. E também no pedaço do vídeo aí vocês vão estar vendo aí uma modelo aí que pediu para tirar umas fotos no caminhão. Pra fazer uns catálogos, mais um fotógrafo. É isso aí, pessoal. Um pouco do meu dia a dia aí. A ninhada de passarinho lá na frente. Olha, dá pra ver. Olha os bichinhos. Man. Deixa eu ver se eu arrumo mais massa aqui. Tem uns aqui agora mesmo, eu tava passando a mão nele aqui, fiz o stories. Tem uns que não deixa passar a mão de jeito nenhum. Aí o pai tem um ali. O pai tem um ali que ele pegou pra criar, deu de pequeno. Aí ele trata aí, ele levanta até as patas dele. Aguentando demais. O pai ainda foi encaixotar uns boi ali, agora mesmo ali, carregar uns boi ali, porque vendeu um pouco de boi. Como ele tá vendo aí na frente aí. Porque eu não tava filmando pro YouTube, tava filmando pra mostrar pra um amigo meu. Meu boi entrou dentro do caminhão e voltou quase passa em cima dele. Isso é perigoso. Esse fica meio doido, atrapalha da cabeça. Vamos ver. Tem um monte de inscrito meu aí que eu vejo que é meio inscrito, seguidor no Instagram. É meio que fazendeiro. Olha lá, meus amigos brigando. Eita, cowboy Choquinho. Eita. Oxi. Ó. Aí. Bom. Pega, Joaquim. Opa! O PH Vista, tá ali na frente ali. Ele é grande, a galera. Tá bonitinho. Fazenda é bom, viu, gente? Vem pra cá, o telefone não pega. Ó. Tarde de briga. Telefone não pega, e lá na casa tem um wi-fi, de vez em quando eu ligo, estamos meus ladies and gentlemen, sossegado. Oh. Uns boi que é bonito, tem uns que é diferenciado. Aí. Aí tem esses curral aqui, e lá debaixo lá também tem uma fileira de curral. Então é isso aí então, pessoal, no vídeo aí vocês estão vendo isso aí que eu falei, um pouco da minha vida aí no dia a dia. E um pedaço do vídeo aí que a gente foi lá com o fotógrafo e a modelo ali para tentar tirar as fotos ali junto com o patinete. Alô, galerinha do meu agrado. Olha lá a rodovia lá, galera. Bota um amarelo, um preto. Galera da geladeira derrubada. Timba! Aí pessoal, meu pai tá viajando. O carrão dele aí estourou um pneu. O caminhão tem 20 mil quilômetros. Estourou um pneu da dianteira. Pneu Goodyear é uma bosta. O caminhão tá com 20 mil quilômetros, estourou 3 pneus já. Pra comprar pneu, não compra Goodyear. Que é Goodyear que se foda-se. Olha isso aí. Na dianteira. Se o caminhão não fosse bitruque, ele tinha tomado o caminhão. Já foi sorte. Lembrou uns trem tudo, ó.
Essa aí não cheia ali, não tem boca não. Quebrou o trem da grade aqui. Ah, eu tô passando um pouco de pneu godia dele ali pra carreta, aqui na carreta aguenta muito mais. Esses menininhos azul, né? Ó. Oi. De bermuda de botina com uma meia dessa. Você não tem vergonha não? É o cara, né? Hã? Tem vergonha não? É a moda. Aí aonde com um cara desse? O carrão tá aí, ó. Tá tirando os pneus tudo godia da dianteira, porque godia não presta. Não tô nem aí que a godia vai falar não. O dia não presta. Aí vai indo, tá de boa e tal, estoura um pneu da dianteira, o caminhão vai pra Agropolo, acontece uma fatalidade aí. Por quê? Porque caminhão, você vai comprar o caminhão zero, vem com essa bosta de Godia. Então não compra pneu Godia. Godia estoura, o Bridgestone corta no talão. Os pneus Bridgestone é doençado, corta no talão. Aqui as marcas Traca é melhor que esses dois, não vou mentir não. Isso aí, pessoal. Aí, rapaziada, tamo ali com um intuito diferente hoje ali, levar o patinete ali pra modelo tirar umas fotos. Ver de qual que é a fita, né? Sei que vai dar massa. Ficou na semana inteira aí no molejo, apertando o molejo ali, grampo de baú e tal, né? Agora ó, ele tá no menino do som ali pra dar uma olhada no som ali, que tava dando um tilt. Olha aí, robô. E também vamos tá colocando as películas aí diferenciadas agora de novo. Andar no aquário é bom, mas deu um milho, queima demais, igual nós ficamos fazendo entrega no caminhão aí. Cheio demais dentro da gabine, não dá certo não. Alô, meus trota! Botando de prolonga aí, errado é clavar a patinete, ó. Então, pessoal, estamos aqui no aeroporto aí, ó. É o PH02FM. Galera. Juntamente o fotógrafo aí, tirando foto da menina ali. Patinete aí mais uma vez aí, tirando. Fazendo as fotos da mulherada, igual do vídeo da Malu. É não, PH por cá? É, oi. PH por cá. A vista aqui também que é bonita. Liga. Tá aqui? Ela vai ser a da cara. Mas vou passar lá então. Ah, peraí que tá meio sujo, viu? Acabei de lavar a mão.
Olha o flogueiro. Não, olha. Hã? Flogueiro? É, isso. Tira foto de caminhão, isso que é flogueiro. Peguei, tá deitado aí no chão ali, PH. Você me pegou aquela? Lógico. Deixa o meu Instagram aí. Vou te marcar, Ademir. Opa, olha. Que nós vamos postar no canal no YouTube lá do caminhão. Nosso lá. Ganhando então os penetra aqui. Assustar ele. Eu queria para as coisas, seria não me esquecendo. Olha lá, Marquinhos. Quer que você carinha? Eu vou pegar ele. Ah, tá de boa. É. Vem cá. Carinho, meu filho. Aqui, Henrique. Veja, eu vou pra cima, meu direito. Ô, não, vai, eu vou subir aqui em cima. Tá vindo o pezinho dele. Que pé que é, Marquinhos? Tá machucado? É, mano. Que pé que é, Marquinhos? Tá machucado? E a mãozinha? Deixa eu ver, mãozinha. Quer que eu tenha uma foto no Instagram com ele? Deixa eu ver, mãozinha. Vai criar o dedo de jeitinho. Deixa eu ver, mãozinha. Tá bom aqui. O Marquinhos! Olha o outro aí. Meu amigo, pera pra lá. Você não é assim também. Isso é bonito. Quem que é lindo. Então, olha, que bonito. É, aqui dá uma carne aqui, um cupinzão. Você é besta. Olha o tamanho que ele tá ficando. Olha. Tamanho do cupim danado. E a mão dele ferrando um problema aqui, ó. Aí você vê como é que tá inchado aqui. Eu já tenho uns 2 meses. Ó. Vai te sarando? Ah, mas não. Parece que é problema nos ossos. E aí, Nego? Marquinhos, tem boelho brigando. Oi, Nego. Eu chamei ele. É, ó. Aí. É. Aquele boi lá, ó. Parece que pega a vida. Olha lá, você viu? Cuidado, Henrique. Ô, pega a vida. Olha lá. Ah, PH vida. É, PH vida. PH é meme. Ai. Aqui. Ah. Pezinho dele. Tô olhando o pezinho dele, ó. Essa senhora. Ai, é meu pai. Ih, meu Deus. É meu amiguinho, é. Você é seu filho, pai? É. Menino. Sai pra lá, PH vida. Ai, ai. Vai pra lá, vai pra lá, você também PH. Sai no vídeo, hein, PH. Ah, eu pensei que não era. Ah, aquele outro ali que é o bravo. Calma, aqui ó. Ai, tá vendo, né? Briga com a gente, senta a cabeça na gente, se um, sabia? É? É, cuidado. Ó, fica com ciúme. É porque o Marquinhos também tá saindo. Você já saiu lá. Marquinhos vai cagar. Marquinhos. Pode ir nos outros, não. É só dele. Só ele. Aqui, ó. Marquinhos, você não gosta do Coringa, não? Eu gosto. Hoje eu fui lá, eu cheguei até ela. Nossa, Deus. Que mas Deus, o que você mais gosta é do meu nego, né, Marquinhos? É. Deixa pra lá. Ó. Mas foi brigar de cabeça aqui. O meu tá maior que o seu, viu? Machuco. É, pessoal. Vou dar cedinho pra carretar uns boi aqui, ó.
acordei cedinho, já tinha enchido a carreta ali, ó. A trela, né? Olha só. O chofé tá apanhando aqui a trela. Vou pegar a Bits. Testa ela no você, pai. Hein, pai? Testa o choque no você. É testa, meu filho. Não coisa de burro. Ego. Meus amigos, ó, o PH Vídeos aí, ó. Ô, PH Vídeos, você tá indo embora, meu velho? Ô, o tamanho do. Ficou passado, hein? Aquela da frente. Olha o PH Vídeos, esse aqui, ó, que louco. Que perdi. Os dois PH, então. Da loja, o PH Vídeos. Brabo. Ó, o PH. Bora! Coisa aí, ó. Bora só! Chega o choque nele aí, isso aqui é uma paz, mano. Vai colocar bonito. Embaixo ali tem uma represinha ali cheia de miquim. Carro bonito. Então, rapaziada, finalizar mais um vídeo pro canal aí. Espero aí que a galera tenha gostado, né? Foi feito com muito carinho. Mostrei aí um pouco do meu dia a dia. De vez em quando vem na fazenda aí pra desestressar a cabeça. É muita coisa. E espero que tenham gostado, né? Não se esqueça de se inscrever no canal. Quem tá vendo o vídeo aí e não tá inscrito no canal, se inscreva no canal. Ativa o sininho. Compartilha. Também quem tá vendo os vídeos aí e não é inscrito na minha rede social lá do Instagram lá. Tá postando Instagram aqui no cantinho aqui, o pessoal tá vendo. Brinquei aí um pouco do vídeo aí, falando que os chifrudos aqui é meus amigos. É verdade. Ai, ai. Em casa tomei a cervejinha aqui, fiz o Ladies and Gentlemen, né, meu velho? Coisa melhor não. O telefone não pega de vez em quando, de vez em nunca. Só o Wi-Fi lá da fazenda lá. A rodovia passa bem na beirinha aqui. Aí, os tchantos. A mesa polo da GFM aqui. Vocês acham lá no site da GFM e no Instagram loja GFM. Falou, pessoal, agradecido aí. Até o próximo vídeo. Ao próximo vídeo, a certeza que é na patinete. Tá marcado aí uma carrada pra amanhã. E o couro vai comer. É daquele lá vai a patinete. Timba!